Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBCard e hoje eu gostaria de mostrar para vocês um recurso de como importar e abrir arquivos do SketchUp no AutoCAD, né? Que seria arquivos da extensão SKP, né? O AutoCAD não tem esse recurso nativo de esse comando, né? De importar. Então você precisa instalar um plugin, tá? Então você vem aqui no Google, digita aqui, ó, importar SKP para AutoCAD, tá? Aí aqui, ó, você vai vir nesse primeiro link, ó, como importar arquivos do SketchUp para AutoCAD, diretamente na página da Autodesk, tá? Dentro desse site, que você vai fazer? Você vai clicar aqui, ó, nesse link, tá? Que vai direcionar para a loja de aplicativos da Autodesk. E você vai baixar esse arquivo aqui, ó, SketchUp Import, na versão do AutoCAD de 2016 até a versão 2024. Clica aqui. Faz o download, tá? Download aqui, não precisa estar logado. É, na verdade precisa, tem que ter uma conta no Autodesk, clique em avançar. E aí você vem aqui em download, tá? Clique em download. Ele vai baixar. Tá certo? E aí, depois que baixar, o próximo passo é instalar no AutoCAD, que eu já vou explicar como faz, tá ok? Bem, pessoal, terminado o download, você vai clicar duas vezes aqui no arquivo. Pode clicar em executar. E aí você clica aqui em instalar agora, tá? Ele vai estar instalando, tá certo? E aí ele vai funcionar. Importante, né? Enquanto você instala o aplicativo, não pode ter o AutoCAD aberto, tá? Tem que estar fechado. Então, depois que instalar, ele vai abrir como um comando, tá certo? Não, instalando. Ok, pode clicar em fechar. E aí eu vou abrir o meu AutoCAD, que no caso aqui é a versão, eu estou usando a versão 2018, tá? Então, com o AutoCAD aberto, como você vai trabalhar com três dimensões, muda para o estilo aqui 3D Modeling. Tá? Na workspace aqui na engrenagem. E aí você vem aqui e digita import SKP, esse comando. Seleciona o arquivo que você quer, né? O arquivo SKP. Ele demora um pouquinho para processar. Depois que ele processou, ele vai pedir para você inserir o ponto base, né? Então eu posso digitar aqui 00 ou clicar em qualquer lugar aqui da tela. Tá, tanto faz. Clicou, você vai ter uma visão aqui em duas dimensões, né? Aí você pode vir aqui para ver em três dimensões. Você pode vir aqui na aba View, tá certo? Aí aqui você pode ou vir aqui em Visualize, tá? Clica aqui nesse botão de View aqui, ó. Coloca aqui, ó, SW Isometric. E aí ele vai colocar na visão isométrica. Para mudar o estilo de visualização, né, que é o Visual Style, você pode vir aqui, ó, e colocar aqui em realista, tá? Que aí ele vai mudar. Olha que interessante, ó. Ele vai mudar com as texturas, tá certo? Se você observar, né, ele respeita as mesmas texturas do SketchUp, né? E se você quiser girar, você pode vir aqui e dar esse comando aqui, ó. Você pode vir aqui em View, tá? Ou digitar esse comando 3D Orbit, tá? E aí, quando você girar, você consegue ver, dá zoom, tal. A fluidez dele é bem mais limitada que do SketchUp, né? Porque você tem que ter um computador mais potente para visualizar, mas ele respeita aí toda a geometria do objeto. Beleza? Então é isso. Espero que tenham gostado e até mais.